Ok, agora a gente tem que ir para o estádio. Acho que no final das contas o Bart não conseguiu. O jogo que ele queria, né? Hello, drivers. Got a little situation here. Tá, a gente gastou 10 moedas e Full speed ahead. consertamos nosso carro. Show. Que é esse símbolo aqui de dinheiro? Oh, that was the coolest. I need your truck, Homer. Why should I give you that? Because I love you. Pay up, Tucker. You're charging your own son? Yeah, I guess I am. Cara. Tá, não preciso disso aqui agora, mas o Bart foi pedir aquele carro pro Homer. Aí ele pergunta: por que eu deveria emprestar pra você? Aí o Bart responde: porque eu te amo. Aí o Homer começa a rir. Aí depois ele cobra pro Bart poder usar o carro no final das contas. Storm 2, give me one. No can do, my pointy-headed friend. I need the power of video game violence to run my latest invention slash monster. If you find me a World War II communication radio and a satellite, then my creation will live and we can play with it and enjoy the frolicking. Oh, cool. Real violence is way better than TV violence. It's like a level boss come to life. Now, who would have a World War II radio? That guy that sells all those grenades to Nelson might, I better check. Nossa, olha essa coisa maluca. O Bart foi pedir o jogo, aí o cara falou que tá usando o jogo pra construir um monstro bizarro que é destruidores com a boa parte de madureira. Aí ele precisa de um rádio da Segunda Guerra Mundial pra terminar a parada. Aí o Bart se interessa e vai atrás da parada. Só que me faltava, mano. Engraçado que os NPC também atropela todo mundo, né? Toma, banho, que jogo incrível. Quando que a gente vai ter um jogo que nem esse de volta? Nunca, né? Triste, mas é real. Eita, esse maluco tá fazendo? Olha só. Que isso, cara? Tá bêbado. Comprou a carteira, velho. Ok, deu certo. Mas por alguma razão já vai falar com o chefe Wigan agora. What's the deal? Didn't you hear? Herman's been robbed. Hey, you don't know who did it, do you? Because if you did, boy, that would be great. Oh, no. Now where am I gonna get a radio? These fresh skid marks leading away from the scene of the crime could be a clue. But who's to say, really? Ok, roubaram a loja, né? Onde o Bart veio pegar o rádio. E o chefe de polícia tava lá por causa disso. Aí falou: ah, talvez aquele povo suspeito que saiu daqui agora há pouco fossem os culpados, mas né? Quem pode dizer? Quem pode descobrir isso? Obviamente não é a polícia de Springfield, né? Então sobrou para nós. Cara, o que o Snake tava fazendo ali? Eu não sei. Hey Snake, what's up? Do I know you, little dude? I need that radio you borrowed. No way, little dude. This radio is going to help me score beaucoup de chicks. Last time I checked, chicks like fast cars, not vintage electronics. Why don't we race for the radio? Oh, I totally agree to your proposal. Ok, agora a gente vai correr. E quem vencer ficar com rádio, porque isso faz totalmente sentido, né? Mas tudo bem. Quem sou eu pra questionar a lógica dos videogames? Way, wannabe.
Mas enfim, de novo, muita missão de corrida. O que os caras estão fazendo? Tá ficando um pouco repetitivo, eu acho. Só tá andando de carro. Até a música é maneira de fundo. Oh, errei! Droga! Saco! Tá vindo tão bem! Beleza, olha essa curva! Tá aqui, Cacilda! Yay! E vamos pegar o rádio. Olha esse rádio. Beleza, agora a gente tem que ir pro Krust Burger. Por alguma razão. Mano, que rolê bizarro. Yeah! Tá, ele era uma versão secundária. Agora a gente tem que falar aqui com Kletz. Hey there, Mr. Slackdog Yokel. That be I. Can I borrow your satellite dish? Sure, if you help me scoop up my flat meat, sophisticated city youngster. Those darn revenuers don't like me selling roadkill. Mano, tá uma missão atrás do da outra, cara. Caramba! Tá, a gente tem que pegar uns bichos mortos. Ok. Por que disso? Eu não sei, mas de novo, eu não vou questionar a lógica dos videogames, muito menos a lógica dos Simpsons, né? Meu Deus, tô pegando os gambá morto. Que ponto nós chegamos, né? Ok, né? Vamos lá. 14 gambás. Pera aí, pera aí! Oi! Tá, agora que eu vi que além de pegar os gambás, ainda precisa evitar o Apu, sendo que eu nem vi o Apu, né? Mas tudo bem, talvez seja só depois. Que viagem. Agora que eu vi que esse carro fica soltando pena de galinha, cara, é muito bom. Aquele detalhezinho faz toda a diferença, sabe? Uau. Beleza, vamos tentar não ser esmagado aqui de novo. É, dessa vez deu bom. Caramba, como é que sai daqui? Não, não, deixa eu sair daqui! Não, eu vou ficar preso aqui! Pra sempre! Caramba! Que bagulho zoado! Tá. Falta pouco, mas também tem muito pouco tempo. Não vai dar. Ou vai dar, vai dar, vai dar bom, deu bom. Caraca, ainda tem... Ai, meu Deus do céu, odeio... Não, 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 odeio timer, cara. Oh boy. Tá, agora tá tudo tranquilo, tudo dominado. Só tem que chegar no Krust Burger de novo. Sai, táxi, porra, odeio o taxista. Caramba, esse lugar não chega nunca. Podia ter cortado o caminho ali, né?
O jogo fica me indicando o caminho mais longo. Não sei por que disso. Ah não, ah não, não é ali na frente já, não, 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 ai, vou perder. Caraca, cara, porra, que inferno, mano, aí volta tudo de novo. Qual que é a necessidade disso, velho? Só tô feito esse tempo todo, né? Beleza, de novo. Cara, ele deu muito pouco tempo. Pô, mas que esses carros retardados, velho. E de novo podia ter cortado o caminho, só que eu não vi. Tá. Acho que de novo dá pra ter cortado o caminho, né? Boa. Não, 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 não. Eita. Ai, do meu caminho, de graça. Eita, hit run. Puta, cara, tanta coisa acontecendo, beleza. Eu fui preso, tive que pagar 50 pila de multa. Aí nessa brincadeira, no meio dessa brincadeira toda, eu cheguei no objetivo. E agora eu tenho que fugir do Apu. Ok. Ok. Vamos tentar fugir. É, batendo assim fica difícil, né? Aí deu muito ruim, né? Caraca, cara.